2 anos após o confinamento devido à pandemia da Covid-19, o Parque Nacional da Gorongosa, apoiado por diferentes parceiros, realizou a 5ª edição da Maratona na Selva, um evento de corrida de 12 km num trilho de terra batida de acesso ao parque, que juntou mais de 1.900 pessoas oriundas de diferentes pontos do país e de África, que concorreram nas seguintes categorias: populares, federados, trabalhadores do PNG e membros das comunidades das zonas de desenvolvimento sustentável do parque. Foi notável a emoção das pessoas de poderem voltar a participar na Maratona na Selva, onde cada um deles mostrou a sua capacidade de velocidade e resistência em busca de prêmios. Muita gente enfraqueceram na modalidade, não melhoraram só o tempo devido a esses 12 anos que nós paramos. Assim que iniciaram, eu sugeria não parar mais de promover mais eventos, porque quando promover mais eventos, vão ganhar muitas atletas. Descobrimos hoje que tem muitas atletas. O evento decorreu numa altura em que se celebra o Dia Mundial do Leão, que se assinala desde agosto, e o Dia Mundial do Elefante, que se assinala 12 de agosto, duas espécies importantes para a natureza.